Galera, mais um conteúdozinho aqui pro canal aqui, né? E o Eustáquio do canal Eustáquio, suas curiosidades. E também tem o Instagram Machado do Eustáquio. E tem o Instagram novo, recente agora, que é o José Machado Alice, beleza? E eu estou aqui, né? Na oficina de motos do Tio William, né? Tio William Motos, ó, beleza? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. E aí, galera, então ele tá aqui, né? Ele já terminou de trocar aqui o amortecedor que dá o CV300, né? Isso, CV300. Então ele tá ali, ó, já trocou o amortecedor da CV300. E aqui, galera, ó. E aqui, ó, é o amortecedor velho que ele já trocou, ó. É o amortecedor velho que ele já trocou. Ó, beleza? Aí, ó. E aí, rapaziada, você que às vezes de repente está precisando de uma manutenção na sua moto, né? Ou você também que tem uma bicicleta motorizada que deu tilt, tem um probleminha que você não consegue resolver, traz aqui pro tio William que ele resolve pra você, beleza? Então aqui, ó, ele vai dar os dados pra você aqui, onde o endereço direitinho, onde fica, né? Ó. Fala, rapaziada, é rua Freire de Andrade, 192 Centro, Beleza? Barbacena. Então é isso aí, ó. Ele tá aqui, ó, acabando de executar aqui, né? A troca do amortecedor. E tá aí, ó. Beleza, galera? Então, e também tem os camaradas aqui. Aí também, galera, ó. Você precisando também de dar um trato no seu carro lá, né? Deixar ele cheiroso, bem polido, etc. Isso, não, isso. Ó, Cera, ó, tudo. olha lá. O Lava Jato aqui do meu amigo aqui. Como é que é o nome do Lava Jato? Lava Jato Tubarão, rua José Zílio, número 320, Ipanema. Alô, Só galera? encostar que não há jeito, hein? Alô, galera, então dá uma força pro meu amiguinho aí, entendeu? Então a gente vai dando umas mexendo pra galera aí, entendeu? Então dá uma força pro meu amigo aqui, que eu vim cá visitar o tio William aqui, então aí ele tá aqui, né, visitando aqui o tio William aqui, então dá uma força pra ele aí, beleza? Alô, meu querido? Alô? Ó, aqui é uma CG, galera, ele tá fazendo ele tá fazendo aqui, ó, a manutenção aqui, tá fazendo, ó, uma reformazinha aqui, beleza, legal, né? Daqui a pouco já tá tudo montadinho aí, motor, tudo direitinho, entendeu? Então, ó, né? E você também precisando também de uma... precisar comprar moto? Precisando de... 1.700 em dia.